Ciel Bueno. O Ciel Bueno tá na área. O sistema é bruto. Obrigado pelo carinho da sua audiência, pela confiança da sua denúncia. Sempre coloca aí, pode colocar já o zap do Bruto. Olha aí no Instagram tem o Ziel Bueno, tem Facebook também, Twitter. Obrigado pelo carinho, pela audiência. Hoje, 2 de fevereiro, né? Dia comemorado, dia de Iemanjá. Tá bem diferente esse ano, né? Não tem aquela festa no Rio Vermelho, bairro Boêmio, Salvador. E também em outros lugares, como Lauro de Freitas, o Litoral Norte também, que tem muitas festas de Iemanjá. Esse ano, por causa da pandemia, tá muito mais quieto, muito tranquilo. Ó, mas agora há pouco a gente foi lá para ver como é que tá tudo isso. Daqui a pouquinho a gente vai, né? Daqui a pouquinho a gente vai. Olha a onda, daqui a pouco. Deixa eu falar logo com o Brutinho. Brutinho! Oi, papai! Tudo bem, Brutinho? Tudo maravilhoso, maravilhoso! E vem cá, qual é o seu Instagram, Brutinho? Arroba o Brutinho, papai! Arroba o Brutinho. Você não foi no Rio Vermelho hoje, não, né? Não fui, não, papai. Tá tudo fechado, teve que falar de casa mesmo com o Iemanjá. É isso aí. Teve gente que tentou dar um presente a Iemanjá e devolveram, hein? Iemanjá não aceita nada velho, papai. Nada. Teve um cara aí que tentou dar um presente. O Ziel. Nosso Júlio aí. Oi, Júlio, diga. Já percebi que você tá contando as fofocas da gente lá em cima. Isso é proibido. Aí, ó. Foi devolvido, foi tentar dar um presente e a Iemanjá devolveu. Mas eu moro perto da praia, eu sei, rapaz. Se tiver murcho, não vai, rapaz. Não vai. Agora o seguinte, viu? Esse negócio de... É da festa de Iemanjá, 2 de fevereiro. A natureza também agradece, porque muita gente jogava pente, espelho, né, perfume. Isso, claro, vai de encontro a tudo que a gente prega em relação à defesa da natureza. Mas quem esteve lá mais cedo foi o Tony Júnior, hein? Tony Júnior registrou tudo. Será que ele deu presente também? O sistema é bruto, vai! O pescador bota o barco no mar, que hoje é dia 2. Dia de manja, Odoia. Assim como a lavagem do Bonfim, a tradicional festa de Iemanjá neste 2 de fevereiro foi de uma forma diferente. O bairro amanheceu mudado, com poucas pessoas. A praia está pomada e o presente de Iemanjá sendo depositado ao mar em um horário diferente. Bom, acho que fizemos aqui uma operação muito bem sucedida. Vocês foram testemunha do esforço, né, que o prefeito Bruno Reis fez durante a semana, publicando o decreto municipal, né, fazendo toda a operação aqui dessa região. A gente começou já as interdições já desde o dia 1º, né, fazendo com que as praias já amanhecessem na madrugada do dia 1º, interditadas. A cerimônia contou com o tradicional rito religioso. O presente foi depositado ao mar do Rio Vermelho exatamente às 7 horas e 38 minutos da manhã, trazido por Pai Duxo de Ogum, responsável pela confecção da oferenda, oferecida pela colônia dos pescadores Z1. Minha orixá fez por 25 anos, e agora eles acharam no direito, depois de 2 anos me escolher. E pra mim, uma gratificação muito grande, porque eu sei que eu vou ter o retorno por Iemanjá, como os pescadores também vão ter. Os agentes da Guarda Municipal permanecerão com 6 pontos fixos no bairro, desde a Praia da Paciência, no entorno da colônia dos pescadores, até o Mercado do Peixe. Bares e restaurantes só poderão funcionar a partir das 7 da noite, desta terça-feira. 2 de fevereiro, dia da rainha, que pra uns é bom. Iemanjá completamente diferente, onde a gente está com todas as praias do Rio Vermelho bloqueadas, interditadas, com tapumes e galhardetes informativos, desde a Praia da Paciência até a Praia do Buracão. Então, o desejo, o pedido é de que não venham para a Praia do Rio Vermelho. A praia estará completamente monitorada pela Guarda Civil Municipal até as 19 horas, nesse primeiro momento. Às 19 horas, reabre os bares e restaurantes e a gente faz uma operação bem robusta com a SEDU, SEMOP e Guarda Civil Municipal para que não tenha nenhum tipo de aglomeração. O presente que eu mandei para ela de bravo de rosa chegou. Afinal que o dia dela chegou. Tá vendo aí, Brutinho? Tá vendo aí? Coisa linda, papai!
papai. Tá diferente hoje o nosso Rio Vermelho, né? E tem que ser assim mesmo, viu, Brutinho? Todo mundo respeitando, é isso aí, rapaz. Respeitando o distanciamento social, aglomeração não pode ter, usa máscara, né, Brutinho? Usa máscara, em vez de levar o perfume, leva um alquinho, passar nas mãos. Pois é, muito diferente. Pode mudar essa música aí? Não tá no script, não? Vou mudar um pouquinho. Muito diferente do que aconteceu em Brasília ontem. Teve ontem a eleição do presidente da Câmara dos Deputados e presidente do Senado. E aí teve uma festa lá dos deputados em Brasília, inclusive tinham deputados baianos, estaduais e federais. Os caras não respeitaram nada, é uma hipocrisia nesse país demais. Olha aí, ó. Só um trechinho aí, ó. Olha aí, ó. Os caras sem máscara em Brasília, festa dos deputados, dos aspones, dos assessores. Daqui a pouquinho eu vou falar sobre isso direitinho. Tinha deputado baiano aí, deputado federal, deputado estadual baiano aí. Viu? Hipocrisia sem fim em Brasília. Brasília sendo Brasília. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Deputada Joyce Hasselmann. Joaquim Gomes ao vivo. E quando eles são flagrados, né? Aí eles ficam metendo mão na câmera igual a bandido na delegacia. Fazem igualzinho a bandido. Aí mete mão na câmera, né? Quando são flagrados, né? Deputados federais em Brasília, hein? E tinha deputado federal baiano e deputado estadual baiano também. Daqui a pouquinho eu vou mostrar a cara deles. Hipocrisia! Hipocrisia sem fim. Daqui a pouquinho. Ó, mas você teve seu aparelho condenado por outra loja? Traga ele, vá na Topcell, a sua assistência técnica em smartphone e tablets da Bahia. Atenção, olha aí, vai! RSA Topcell, a sua assistência técnica em smartphones e tablets, com técnicos qualificados, atendimento personalizado e garantia. Somos especialistas em reparo de placas de iPhone e Android, trocas de tela, trocas de bateria, atualização de software, acessórios em geral. Aqui, o seu orçamento é gratuito. Estamos em três endereços: Imbuí, em frente à Cesta do Povo, Estela Maris, no Estela Shopping, e em Vilas do Atlântico, em frente ao Banco Itaú. É isso aí, é Top Cell, ó. Você conhece a rede baiana que mais cresce no Brasil? É o Baianão, hein? A loja de força do varejo, com as melhores opções para móveis, para sala, quarto, cozinha, colchões e uma linha completa de eletros que vai do liquidificador à geladeira com as melhores marcas do mercado. Com certeza já tem um Baianão pertinho de você, né? São várias lojas em Salvador, Camaçari, Lauro de Freitas, Candeias, Simões Filho, Alagoinhas, Catu, Dias d'Ávila e Feira de Santana também, hein? Atenção Liberdade, Paripe, Lauro de Freitas. O Baianão já está com as lojas abertas, com todos os cuidados necessários, mas se você preferir, também pode comprar sem sair de casa. Anota o zap Baianão aí, 71999148380 ou no site baianão.com.br, produtos de qualidade com os menores preços do mercado, nem adianta comparar. Preço, qualidade, prazo e atendimento, só no Baianão, a rede baiana que mais cresce no Brasil. Sistema é bruto demais. Pode mudar essa música aí, o pau tá comendo na cidade. A média é de 5 a 7 homicídios em Salvador e região metropolitana. E tá crescendo. E em Pirajá, Salvador, meu amigo, minha amiga, não é diferente. Enfrentando chuva, o Tony Júnior tava lá. O cara deu um tiro de 12 na cabeça de um presidente de cooperativa, hein? Presidente de cooperativa. É bolo doido, amigo. Vai! Bombom, olha só o céu. Estamos aqui na estrada de Campinas de Pirajá. Sistema tá bruto. Vem pra cá, Jefferson Jag. Pode vir pra gente mostrar essa situação. Olha só. Aqui o corpo de um homem, ainda não identificado. Os policiais civis e militares já estão no local. Chegando neste exato momento, o Rapecão e também o Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa, além da Polícia Técnica. Primeiras informações é que esse tiro aqui, que matou este homem, aparentando ter 40 a 50 anos, foi na região da cabeça. A gente também não
há essa confirmação, Zé, se este homem seria o proprietário ou se ele estava fazendo compras aqui nesta loja, aqui na região de Campinas de Pirajá. O sistema é bruto, homicídio na manhã chuvosa de terça-feira. Inclusive, Zé, teve outro homicídio logo cedo na região do Alto do Cabrito, na rua Sá de Oliveira. O Wendel de Oliveira Martins, 25 anos, também foi executado. Temos foto desta situação. Este crime foi no São João do Cabrito e essa situação aconteceu por volta de 6h30 da manhã. Sistema tá bruto, olha só, os guerreiros do DKPP já estão no local fazendo todo o seu trabalho e a gente vê também os guerreiros aqui do Rabecão, além da Polícia Militar do Estado da Bahia, que tem aqui a Companhia de Pirajá, também se faz presente no local. Bom, Zé, mais informações sobre este homicídio aqui na região da estrada de Campinas de Pirajá. O nome da vítima é Arthur, prenome, na verdade, identificação obtida agora através da Polícia Civil. E foram aí 3 tiros, pelo menos, todos deflagrados na região da cabeça. Inclusive, uma cena tenebrosa aqui no bairro. A situação é complicada, todos aí tiros de calibre 12, meu amigo, porque o sistema realmente está tenebroso na capital baiana. Nesta manhã, 3 homicídios. 3 homicídios registrados em Salvador. Nesse momento, os guerreiros aqui do Rabecão vão fazendo a retirada deste corpo. Chove muito na capital baiana. Polícia Militar está no local. Também o Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa. A Polícia Técnica acabou de realizar a perícia nesse exato momento. E agora, Zé, como você pode ver, o corpo está sendo retirado e vai ser levado para o Instituto Médico Legal Nina Rodrigues, onde começará aí as investigações e a situação realmente começa complicada em Salvador na manhã chuvosa desta terça-feira. E Iemanjá, meu amigo, que nos proteja, porque o sistema está tenebroso e você acompanha na tela do Brasil, gente. Meu amigo, minha amiga, tiro de 12 no meio da cara, não tem Iemanjá que dê jeito. Cadê a imagem lá? Coloca a imagem novamente. Pode colocar a imagem novamente. Esse é o Arthur, presidente de cooperativa de transporte clandestino ali no bairro de Pirajá, que levava até o subúrbio. Esse crime aí, meu amigo e minha amiga, pode ter um desdobramento, hein? Esse crime pode ter um desdobramento e mais gente pode ter sido assassinada por causa de transporte clandestino aí em Pirajá, Marechal Rondon e subúrbio ferroviário de Salvador, hein? Atenção, atenção, DHPP, Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa. Isso aí é só a ponta do iceberg. Muita gente já morreu em Salvador por causa de transporte clandestino. E a informação que chegou pra gente, pode... Olha, olha aí, foi tiro na cara, amigo. Tiro de 12 na cara é pra nem abrir o caixão. Aí é pra nem abrir o caixão. O cara que fez isso é tanto ódio que ele não quer nem que abra o caixão. E olha, tem vereador de Salvador que estava apoiando o Arthur aí no transporte clandestino em Pirajá, Marechal Rondon e subúrbio ferroviário de Salvador, hein? Atenção, Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa! Tem vereador em Salvador que estava apoiando o Arthur aí, hein? Atenção, hein? Vamos investigar. Vamos investigar. Coloca aqui o zap do Bruto. Coloca o zap do Bruto aqui na tela. Vem cá, o nosso produtor De Castelli. De Castelli, inclusive, ele que monitora muito o zap do Bruto. De Castelli, você recebeu uma denúncia hoje pelo zap do Bruto, não foi isso? Isso, na localidade de Luiz Freitas, né? No bairro Tancredo Neves, onde tinha um senhor, né, que um morador de rua, que residia na casa lá. E tinha 3 dias o corpo, Ziel, na residência. Três dias? A população, como deu falta, ligou, nenhum órgão veio retirar o corpo, Ziel. Três dias. A rua é uma fedentina que só. De Castelli recebeu a denúncia, foi lá imediatamente. É a sua primeira reportagem? Minha primeira reportagem. Foi um primeira prazer. Reportagem. Imenso, nem do De Castelli. Só queria agradecer a você e a Band, né, por essa oportunidade. Agradeça não, foi fazer uma grande reportagem, vamos lá. O sistema é bruto, vai!
Muito boa tarde, Uziel. Muito boa tarde a vocês que acompanham o Brasil Urgente. Uziel, estamos na localidade de Tancredo Neves, na rua Luiz Freitas, onde nessa tarde de terça-feira, Uziel, viemos apurar uma denúncia através do zap da gente, onde um senhor conhecido como Eliezer, mais conhecido como Lu, foi encontrado morto nessa data de hoje, após 3 dias desaparecido. Quando a população começou a sentir o mau odor, veio procurar na sua residência, que se encontra aqui agora, a gente está aqui na frente da residência, que ele já estava em fase de decomposição, né? Há mais de 3 dias desaparecido, e acima dele, Uziel, tinha mais de 15 cachorros, que foi os cachorros qual ele pegava na rua para criar. Na verdade, a situação aconteceu desde a semana, desde sexta-feira. Eu estava viajando, esse cidadão costumava subir, o mesmo era alimentado por doações. E eu ajudava na alimentação dos animais. Senti uma falta dele ontem, por volta das 18 horas, o pessoal desceu junto eu, verificando que o cidadão estava já morto, e os animais ao redor dele. Eu então entrei em contato com os órgãos competentes, mas sem nenhum sucesso, aí mobilizei a nova imprensa, Bandeirante, para que nos ajudasse nesse sentido de mobilizar alguma ONG que possa resgatar os mesmos. Aproximadamente uns 15 cachorros. E fora também a sujeira, os entulhos, os lixos, né? A reciclagem que ele trazia. Sim, ele trabalhava, ele pegava para se manter a reciclagem, né? E acumulava com isso muitos lixos dentro de casa e com isso também trazendo até situações para ele e para a própria população ao redor, né? E o sistema? É bruto. Como você pode ver, ó. Agora tem um abandono. O que é que a gente precisa? Que pelo menos alguém de um órgão do público, ou a Limpurbe ou a Codesal, possa vir demolir o imóvel para realmente poder tentar fazer uma limpeza dessa área, que realmente vai fazer com que facilite para a gente e também deixe de incomodar os vizinhos, que está aqui realmente com um odor muito forte, e com a morte dele, com a presença desses cachorros, para não comprometer a saúde pública e a saúde sanitária daqui do nosso bairro. E o sistema? É bruto. Atenção, hein? Atenção, Prefeitura de Salvador, isso aí é o bairro Tancredo Neves. Imagine, corpo em decomposição, tinham 15 cachorros em cima do corpo. Olha lá, 15 cachorros comendo as vísceras, comendo a pele do morto. Meu Deus do céu, o que é isso, pelo amor de Deus? O que é isso? Atenção, Prefeitura de Salvador, hein? Tem que demolir essa casa aí, que ele fazia de abrigo, não só de cães, mas também de entulho, né? Era a reciclagem dele. Meu Deus do céu, meu Deus do céu. O sistema é bruto demais, hein? E tem um crime ainda, hein? Será que foi um crime? Será que foi um crime? Mataram ele? Será que mataram ele? Ou ele teve um surto? Tem que ser investigado isso aí, hein? Tem que ser investigado. Como também tem que ser investigado vários crimes lá em Sergipe. Sabe que Bahia e Sergipe se encontram aqui no Brasil, gente, hein? Vamos com o meu amigo Amintas, Cabo Amintas, a lenda da polícia sergipana, ao vivo aqui no Brasil, gente, hein? Nosso Cabo Amintas! E aí, meu irmão, o sistema é bruto? Uziel, o sistema está brutíssimo. Eu tô vendo que na Bahia, aí não é Disneylândia não, como diz o grande Uziel Bueno. E aqui também... A polícia tem tido muito trabalho, Zé. Nós estamos nesse momento aqui em frente ao posto de atendimento ao cidadão do bairro Inácio Barbosa, zona sul de Aracaju, que está abandonado. Não tem policiamento nesse momento, porque fecharam o posto, levaram os móveis e só Jesus sabe quando é que vão ativar mais uma vez esse posto aqui. Independente disso, a polícia tem feito um trabalho excelente. E nós acompanhamos, Zé. Acredito que você já tem aí as imagens, uma equipe do batalhão de rádio patrulha. Passamos a noite inteira com eles. Olha, foi muito trabalho, muita abordagem, um monte de nóia. E eu não lhe conto, Ziel. Para variar, o traficante que foi preso, armado, na cidade de São Cristóvão, na Grande Aracaju, adivinha o vulgo dele, Ziel? Faço a menor ideia. Bahia. Ah, rapaz. Você gosta, aí a equipe... Vocês gostam, né? Vocês gostam de sacanear os baianos, só pode. Não, coloca um vulgo desse no marginal, rapaz! Mas vai ficar mais gostoso, nada é tão ruim que não pode piorar. Ah. Quando o policial perguntou a ele, e você trouxe essa droga de onde? Ele disse, vem da Bahia. Diga aí,
Eu não acreditei, Uziel, porque na Bahia não tem droga. Isso aí a gente sabe que é mentira dele, isso é um baratino. Não é bem assim não, viu, amigo? Mas tem a reportagem, né, Amintas? Tem a reportagem, vamos mostrar aí as imagens aí exclusivas. Joga aí, exclusiva, vai lá. Uziel, noite na capital sergipana. Nós estamos acompanhando aqui o serviço da equipe da Rádio Patrulha. Os leões, como são conhecidos aqui, o leão de operação aqui, que está à frente hoje, o sargento Márcio, que é conhecido, inclusive, de vocês aí, do Brasil Gente, o Márcio Pichirico. Vocês vão acompanhar aqui. Eles estão aqui, Luciano, a praça tomada, não só por moradores de rua, mas por viciados em drogas. E a noite está só começando a noite, e a equipe do Batalhão de Rádio Patrulha está nas ruas, e com certeza a vagabundagem não vai ter folga aqui em Aracaju na noite de hoje, e o sistema vai ser bruto para eles. Não sei, você é menor de idade também já, né? É menor de idade, mas foi preso já uma vez. Nunca? Nunca? Você está fazendo o que aqui, uma hora dessa, numa praça? Esperando doação. Pegando, né? O pessoal faz doação aqui para você, né? Foi preso quantas vezes você? Uma vez só. Foi o quê? Tráfico? Tem muito tempo que tá na rua? Ele é meu filho, tem lá. Já cumpriu a cadeia? Trabalho no sinal, no rolo. Trabalho domingo. É muito bem. Tá fazendo o que aqui, hora dessa? Tô pegando comida, doação, que passa todo dia aqui pra dar. É uma frascura dessa, tem medo de não ser assaltado? Todo mundo aí, não, eu sou amigo dele aí, todo mundo também aqui pra pegar doação, comida. Paga todo dia aqui na praça, a doação. Estamos começando o serviço, né? E a determinação do comandante do Batalhão de Rádio Patrulha é dar um reforço na Aracaju e Grande Aracaju, com policiamento ostensivo e preventivo. Então, o nosso serviço começou logo aqui pelo centro, onde o pessoal vem fazer a caridade de doar sopa. E também tem alguns elementos que acabam chegando para tanto vender a droga e assaltar as pessoas que vêm até fazer doação. Então a gente começa a fazer esse reforço aqui na parte do centro, por volta até as 22 horas, é onde o pessoal está movimentando, fazendo, dando comida a quem necessita mesmo. E depois desse horário em diante, a gente desce aí para a periferia, é onde o bicho está pegando e onde a gente chega junto e chega pesado, né? O recado está dado. Agora, não vai para casa aqui. Quem não vai para casa vai ficar nessa aqui, ó. Sendo abordado, foi encontrado alguma coisa, algum material ilícito, vai dormir na delegacia. E eu aconselho que não reajam nada não, que o sistema fica bom. Pois é, e o problema, né, Amintas, é que essa droga que vai da Bahia para Sergipe e também vem de Sergipe para Bahia. E graças a Deus a polícia tá chegando junto, não é isso? Olha, Uziel, eu estou com uma dificuldade de áudio aqui no local onde nós estamos, mas deu para entender o que você falou. Aproveitando aqui para explicar que nesse momento eu só estou sem máscara, porque nós estamos num local totalmente isolado, não há ninguém aqui por perto da gente, mas sempre que tiver um entrevistado, sempre que tiver alguém nas proximidades, nós vamos fazer uso da máscara pela preocupação com as outras pessoas. Essa equipe foi a que prendeu o traficante baiano. Se as imagens não estiverem aí, nós vamos passar para que amanhã você tenha em mãos. E, olha, teve uma prisão, Ziel, feita pela equipe do Cabo Soares, da Rádio Patrulha também, que já está sendo enviada aí para você, foi feito ontem à noite isso, e já está em nossas mãos. Dois elementos foram presos, tinham tomado um carro de aplicativo de assalto, foram reconhecidos pela vítima, a vítima vinha sofrendo já com depressão, inclusive, porque era tudo que ele tinha, era aquele carro. E você vai ver o momento exato da prisão, vai ver o momento que eles indicam até quem tinha encomendado o carro, Ziel. Para nossa surpresa, para a surpresa da equipe, foi um elemento que está dentro do presídio que encomendou o carro. Escolheu o carro porque queria dar de presente à esposa. Veja uma coisa dessa, se isso não virou de estranho. Meu Deus do céu. Então amanhã, hein? Amanhã aqui no Brasil, gente. Valeu, Amintas, a lenda da polícia sergipana, diretamente de Aracaju. E amanhã tem mais porque o sistema é bruto. Um abraço, meu irmão. Um abraço, hein? Um abraço grande. Agora é o seguinte, de Aracaju, vamos pro oeste do estado. Muita chuva e uma imagem impressionante de um acidente. Imagine, saiu do carro um bebezinho de apenas 6 meses e sobreviveu, hein? Direto do oeste, vai lá.
Band, direto do Oeste. O Zé Albueno, boa tarde para você, amigo do Brasil Gente. Falamos da BR-242, região central de Luiz Eduardo Magalhães, cidade essa que foi aí castigada por uma forte chuva e um forte vento na tarde do último sábado. Veja essas imagens, meu amigo Uziel, olha a força desta ventania no centro da cidade. Veja o que a chuva e o vento fez com este posto de combustível. Tirou a cobertura, derrubou as bombas do posto, tudo, olha lá, ficou um em pé. Olha, derrubando, tá derrubando toda a estrutura do fogo do posto. Meu Deus do céu! No bairro Santa Cruz, a fachada de uma loja caiu, atingindo dois veículos. Apesar do susto, ninguém se feriu. Agora indo para a cidade de Formosa do Rio Preto. Veja essas imagens. Um carro de passeio é atingido por uma caminhonete. Um bebê, que certamente não estava na cadeirinha, é arremessado para fora do carro e quase é atropelado pela caminhonete. O bebê foi socorrido para o hospital local e depois encaminhado para o Hospital do Oeste, em Barreira. Entramos em contato com o hospital, que informou que, por ordem da CESAB, não informa o estado de saúde de seus pacientes. Mas, de acordo com informações extraoficiais, o bebê não corre risco de morte. Voltando para Luiz Eduardo Magalhães, na manhã desta segunda-feira, um grave acidente ocorreu na BR-020, na saída para Brasília, envolvendo duas caminhonetes, uma Hilux e uma Ranger. Na caminhonete Hilux viajava uma família de Brasília para Euclides da Cunha. Nessa caminhonete estava o motorista, um carona e uma jovem senhora e sua bebezinha de apenas 2 meses. Essa bebezinha, embora estivesse na cadeirinha, veio a óbito logo após o atendimento médico do SAMU. Morreu a caminho do hospital. Na Ford Ranger estavam um empresário e 2 funcionários, aqui mesmo da cidade. Eles viajavam a trabalho para uma fazenda na região de Roda Velha, no município de São Desidério. Nesta caminhonete, morreu o condutor, que era empresário, e um funcionário. O outro ocupante teve apenas ferimentos leves. Esse acidente foi registrado pela Polícia Rodoviária Federal, Uziel Bueno. Band, direto do Oeste. Valeu, valeu, Band Direto do Oeste, ó. É, um abraço, meu amigo Sigi Vilares. Cadê aquela imagem do bebezinho no acidente em Luiz Eduardo? Coloca aí a imagem novamente. Meu Deus do céu. O bebê foi parar na calçada, amigo. O bebê foi parar na calçada, amigo. Meu Deus do céu. Deus, o anjo da guarda desse bebê tava de plantão, viu? Meu Deus, quase que a caminhonete passa por cima do bebê. Brutinho, o anjo da guarda dos bebês e desse bebê aí, tava de prontidão, hein, Brutinho? É, papai, a gente é protegido por Deus, né, papai? Graças a Deus, hein? Graças a Deus. Direto do Oeste, amigo, sistema brutíssimo. Cadê Léo Bala? Cadê Léo Bala? Já tá pronto? Léo Bala tá onde? Cadê Léo Bala? Léo Bala, o sistema é bruto, muito assalto em Salvador também, né? Cadê ele? Cadê ele? Tá pronto? Exatamente, Uziel. Desta vez agora no bairro de Itapuã, na Avenida Luiz Eduardo. Este bar aqui foi assaltado. Nós temos imagens da câmera de segurança. Esse depósito de bebidas aqui foi assaltado na noite do dia 31, por volta das 19 horas, como você pode ver nas imagens. Os homens entraram no depósito e renderam. Tinham 3 mulheres dentro daquele depósito. E ainda, deixa eu tirar aqui só o fone, Zé, para não atrapalhar no delay, tinham 3 mulheres aqui dentro e também um homem na parte de dentro do depósito que ficou amarrado na parte do banheiro. Vale lembrar também que tinha uma criança, como você pode ver nas imagens, tem uma criança de pequena, na verdade, e tem uma outra sentada. Olha a situação que passou, os homens chegaram... Teve probleminha aí, técnico com o Léo Bala, mas as imagens são impressionantes, porque os caras não estão nem aí, né?
pode ter bebê, pode ter criança, pode ter mãe de família, pai de família. Eles... Olha a imagem, coloca aí, coloca a tela cheia. Meu Deus do céu, o sistema é bruto demais, amigo. Eles vão... A máscara agora estão escondendo o rosto deles, né? Mas eles não têm mais medo de câmera de segurança. Atenção, atenção, 12ª Delegacia Itapuã, hein? Essas imagens são importantíssimas para colocar de novo esses bichos na cadeia. Já recebemos informações aqui que esses caras estão cometendo muitos assaltos em Itapuã, hein? Meu Deus do céu, olha lá o revólver 38 na mão, não sabe nem pegar numa arma, né? E ali para disparar aquela arma, amigo, um piscar de olho. Olha, olha a bebezinha aqui no aqui, ó. Bebezinha vai, chega pertinho da mãe com medo. Imagine o trauma para essa criança pro resto da vida. Meu Deus do céu, é muito bandido. É muito bandido, por isso tem que endurecer as nossas leis. Nossos deputados federais, senadores, têm que endurecer essas leis para esses caras aqui, que são presos, não saírem no outro dia. Ou às vezes no mesmo dia, porque a polícia está trabalhando demais. Aí o cara, na audiência de custódia, ah não, eu só fiz um assalto só. Ah, é menor poder ofensivo. Olha o cara aqui, ó. Olha aqui, apontando para a mulher. Ele está apontando para a mãe de família, amigo. Não tem pena, não. Não tem pena. Isso é Itapuã, Salvador, Bahia, Brasil. Agora eu falei de deputado aqui. Deixa eu falar com o meu amigo Napoleão, lá de Brasília. Ontem foi a votação aí para a escolha do novo presidente do Senado e presidente da Câmara dos Deputados também. Meu amigo Napoleão, o sistema foi bruto, mas você acertou que Arthur Lira seria o presidente da Câmara dos Deputados. Boa tarde. Boa tarde, Zé. Cumprimento a você, ao nosso telespectador do Brasil Gente, telespectadores de todo o estado da Bahia, Sergipe e do Nordeste que nos acompanham. Exatamente isso, estava dentro do previsto, né? Deu a lógica essa vitória de Arthur Lira na Câmara Federal. Tivemos ontem a definição do novo presidente da Câmara Federal, Arthur Lira, PP do estado de Alagoas, e no Senado Federal, Rodrigo Pacheco, DEM, do estado de Minas Gerais, obteve 57 dos 81 votos e ganhou a eleição também em primeiro turno. Neste momento, Zé, está acontecendo o debate para a escolha dos demais 10 cargos da mesa diretora do Senado. Acontecendo nesse momento e até o início da noite, a gente deve ter a definição das 4 vice-presidências, 3 suplências e 4 secretarias que serão distribuídas também no Senado da República. Já na Câmara, o caldo entornou. Depois do primeiro ato ontem de Arthur Lira, ao assumir a tomar posse, ele extinguiu o agrupamento de partidos de oposição, que, segundo ele, registrou após o horário permitido pela legislação, 12 horas e 6 minutos, seria até meio-dia de ontem. Isso está um cripocó grande aqui em Brasília, nesse momento, e não vamos ter sequer a definição desses cargos da mesa diretora da Câmara no dia de hoje. Foi decidido agora há pouco, foi anunciado, inclusive, pelo presidente Arthur Lira, o adiamento para amanhã da escolha dos outros 10 integrantes da mesa diretora da Câmara Federal, meu caro Zé. Agora, Napoleão, ontem, depois da festa aí que o Arthur Lira ganhou, né, para presidente da Câmara dos Deputados, teve uma festa aí para mais de 300 convidados, deputados federais baianos, inclusive, deputados estaduais baianos estavam aí, que eu identifiquei alguns. Para mim, uma hipocrisia muito grande, porque só quem estava de máscara eram os garçons. Só quem estava de máscara eram os trabalhadores, o povo. E os representantes do povo estavam sem máscara. Olha o vídeo, vem para mim, coloca o vídeo na tela, você vai ver a verdadeira hipocrisia em Brasília. Olha aí.
esse raça, mano. Joaquim Gomes ao vivo. Pois é, Napoleão. Enfim, a hipocrisia em Brasília permanece, principalmente em relação à pandemia e aglomeração. Essas pessoas, olha, a Joyce Haussmann, que foi até candidata à prefeitura de São Paulo, olha aí dançando aí. Ela dança bem, viu? Ela dança bem. Aumenta o áudio aí, aumenta o áudio. Azul rolou aí, amigo. Pois é, e o incrível disso tudo, né, que minutos antes o próprio Arthur Lira e os parlamentares falando de combate à pandemia, de preservação da vida, questionando exatamente investimentos e pedindo prevenção, né, falando exatamente de prevenção no plenário minutos antes, uma hora e pouco antes dessa festa. Outro detalhe importante nesse aí de Joyce Haussmann que você mostrou é que ela passou todo o período eleitoral de campanha criticando a candidatura de Arthur Lira e, evidentemente, detonando nas redes sociais e nas entrevistas que ela dava aqui em Brasília o candidato do PP e o candidato aliado do Palácio do Planalto. Mas na hora da festa, ela foi para a dança. Na política é assim, né? Evidentemente, que a gente tem, isso faz parte da chamada trairagem da política que a gente consegue. Mas para a boquinha e pro champanhe estava lá, né, Napoleão? Exatamente, para a comemoração, para abrir o champanhe, na hora da chegada, ela estava presente e buscando, né, ser destaque na festa, dançando, como muito bem você colocou, aí em cima disso. Foram mais de 300 convidados numa casa de recepções NASA de Brasília. A repercussão também muito forte e negativa hoje aqui no Congresso Nacional, né, por parte da imprensa e também de muitos parlamentares que não participaram, entendendo que isso é uma afronta à realidade de pandemia que a gente tem hoje em nível de país, Zé. Napoleão, muito obrigado, viu, por mais uma participação sua aqui no Brasil, gente. Grande abraço para você, espero contar com você mais vezes, porque Brasília está fervilhando aí. Um grande abraço, Napoleão. Perfeito. Amanhã tem definição da mesa aqui hoje do Senado e amanhã da Câmara. Amanhã a gente volta com outras informações. Do Congresso Nacional, Napoleão de Castro para o Brasil, gente. Valeu, Napoleão de Castro, grande jornalista político. Ó, falando dessa aglomeração aí, hipocrisia em Brasília. Pode colocar aqui. Só que o que aconteceu em Brasília ontem, festa para mais de 300 pessoas. Ninguém, absolutamente ninguém com máscara. Opa, apenas os garçons. Pode colocar, pode soltar a imagem aí. Solta a imagem. Apenas os garçons com máscara. Apenas o povo trabalhador com máscara. E os deputados, os assessores, deputados federais e estaduais também de alguns estados, entre eles da Bahia. Tinha deputado estadual baiano aí, federal baiano aí também. Uma hipocrisia sem fim desses deputados que ficam proibindo show, que ficam proibindo restaurante, que fica proibindo aí uma biboca ser aberta. Mas estão lá. Inclusive, quando são flagrados, fazem isso aqui, ó. A hipócrita mó aí, ó. Joyce Haussmann. Dança bem. É bonitona, mas não aguentou ser flagrada com champanhe na mão e sem máscara e aglomerando. Deputados federais, vocês são hipócritas! Principalmente esses que estavam aqui, vocês são hipócritas! Porque o povo passando fome, muitos pais de família aí tentando se proteger, doido pra vir uma vacina, e vocês aí, ó, aglomerando com dinheiro público, com dinheiro do povo. Ninguém paga vocês para vocês ficarem em festa em Brasília, não. Vocês são os hipócritas, seus deputados federais que deveriam estar trabalhando, mas não, estão curtindo no Planalto Central. Hipocrisia sem fim. Proíbe o povo, diz pro povo distanciamento social,
fala pro povo, usa máscara, que deve usar sim, mas eles não fazem. Eles são hipócritas. Eles deveriam ser expurgados da vida pública. Tem que mudar tudo. Meu povo, tem que mudar tudo. Pra dançar, sabe logo. Pra dançar, sabe. Cantar boate azul, sabe. Mas, meu amigo, minha amiga, isso aqui é o que é Brasília. Um antro de gente preguiçosa e que acha que ganhar dinheiro público é viver na mamata, porque nós somos, entre aspas, burros que colocamos eles lá. Temos que mudar esse país. Colocar todos esses aqui pra fora. 2022 vem aí. O sistema é bruto, daqui a pouquinho eu volto.
Uziel Bueno tá na área. O sistema é bruto. Cadê minha amiga Mai? Vem cá, Mai. Senti sua falta aqui esses dias. É mesmo, né, meu amigo? É verdade. Sistema bruto não pode ser pro povo. Tem que completar, pode. Né? Não vamos pode. Vamos falar da Sete Capital? Vamos, meu. Vamos falar de solução, viu? Pois é, minha gente. Então, atenção aí, hein? Você que tá em casa, financiou o veículo. Pode ser carro, moto ou caminhão. Você sabia que todo financiamento veicular, você acaba pagando dois carros e só tem um na garagem? Sabe por quê? Por conta daquele famoso dos juros abusivos. Então, pare agora de sofrer, tá? Porque eu sei que a sua parcela pode estar alta, tá consumindo o seu orçamento, você pode estar em dias, mas você fica escolhendo que conta pagar. Ou se você já está atrasando, sua dívida tá virando uma bola de neve, meus amigos e minhas amigas. Não perca mais seu tempo não, viu? Pega o número, pega a canetinha aí agora e anote esse número que eu vou te falar. 71983538012. E agende agora grátis uma análise. Temos dois escritórios para atender vocês. Um localizado aqui em Salvador, na Avenida Semi, próximo à Antiga Comercial Ramos, e outro no Shopping São Cristóvão, para atender toda aquela região metropolitana de Salvador, hein? E se você também postergou as parcelas ou fez um refinanciamento dessa sua dívida, você tá aí, meu amigo e minha amiga, com mais dívida. Tá muito endividado, tá pagando mais juros abusivos do que vocês podem, né? Que vocês deveriam, no caso, né? Na verdade, ninguém tem que pagar juros abusivos aqui. A gente está aqui com a missão para te ajudar a reduzir essa sua dívida. Não perca mais o seu tempo. A Sete Capital tem a solução. São mais de 60 mil clientes que já reduziram as suas dívidas conosco. A empresa já tem mais de 18 anos no mercado. Viu, Zé? E nos acompanhe também nas nossas redes sociais. Verdade. Tem Sete Capital no Instagram, Sete Capital Salvador Bahia, Facebook Sete Capital Salvador e temos o site aí também, setecapital.com.br, tá bom, minha gente? Muita gente sendo ajudada, viu? Muita gente. Valeu, Mai. Um abraço. Beijão pra você. Cadê o Tony Júnior? Tony Júnior foi lá no Colinas, que é ali entre São Marcos e São Rafael aqui em Salvador, numa pizzaria, foi assaltada, hein? Os caras não estão perdoando ninguém, ninguém. Joga aí, vai. Exato, Zé, eu falo aqui do bairro de São Rafael. A situação está bruta, tenebrosa aqui no conjunto Alameda Colinas do Mar, que compreende toda esta região. Era a noite da última segunda-feira quando criminosos armados invadiram esta pizzaria que fica aqui na localidade. O sistema ficou tenebroso, Zé. Os homens tocaram terror e acabaram rendendo as funcionárias e logo após efetuaram este ato criminoso. Além de dinheiro, foi levado aí os pertences dos funcionários, não haviam clientes na hora. Aqui o sistema ficou bruto porque durante o dia o movimento é muito grande, muitos comércios, uma feira livre, mas à noite, meu amigo, o sistema fica bruto, então é preciso o reforço do policiamento militar aqui na Alameda Colinas no Mar, num bairro de São Rafael. É com você nos estúdios, Uziel. Valeu, Tony Júnior. Meu Deus do céu, é pizzaria, é panificadora. Vem cá, Cláudio. Meu Deus do céu, atenção, você que é comerciante. Tem seguro também pro seu comércio. Cláudio, status é seguros e seguros. Seguros é status, meu amigo Uziel, é isso mesmo. Você mais cedo, você apontou uma empresa e agora pizzaria. Amigo de casa, não perca mais tempo, proteja. É pizzaria, padaria, delicatessen, você que tem farmácia, qualquer segmento, qualquer empresa. A Status Seguros trabalha com todas as seguradoras e posso lhe confirmar, o seguro é barato, muito em conta. Hoje você pega um empreendimento desse com 150, 200, 300 mil reais, você paga parcela de R$ 90, R$ 95, R$ 100. Você tem cobertura de incêndio, explosão, alagamento, vazamento, danos elétricos. Você tem isso que aconteceu agora, roubo de bens, roubo de valores. Salve esse WhatsApp que está na tela. Queria também passar para você. Você que está vencendo com seu seguro agora até final de fevereiro, amigo, não perde tempo, não. A Status Seguros vai resgatar o seu bônus, olhar em todas as seguradoras. E não vou garantir o preço que você tem, não. Garanto um preço menor do que você tem. Nossa. E jogando a primeira para 30 dias. Show. Salve de esse bola. Número, 99253-6201, não é isso, Zé? Valeu, e ainda tem o Instagram. E tem o Instagram, que é claudiosilva.moreira e arroba Estado Seguros. É isso. Segue a gente e tamo junto. Ótimo fevereiro para todos nós. Para todos nós, valeu, viu? Ziel, grande abraço. O que o Cláudio falou tem razão, porque, meu amigo, a violência tá demais. Valéria não cansa de ter tiroteio. Olha aí, ó. Olha os bichos lá, olha aí, ó. Venha, faça vídeo, porra, dando tiro, trocando tiro com nós, não é correndo, não. Não sabe nem fumar esse celular, velho. Aí nós porta é iPhone, seu passa fome. Passa fome, passa tá dando fome, tiro pra dando cima. Dando tiro pra cima, catico. Ah, chupa. Cês
Come, rapaz. Brota no miolo pra nós trocar tiro daquele jeito, rapaz. Nós tem todos os tipos de droga, vocês passam é fome, tô passando é fome aí. Jeito, esse cangaceiro vai encostar aí, vô. Prepare, vô. Trabalhou um mês pra comprar uma caixinha de bala, velho, meu pai. Trabalhou um mês pra comprar uma caixinha pra vir gastar e sair correndo. Vocês passam fome. Bora, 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 bora! Tatiara! Tatiara, desgraça! Pô, estaca no sossego um carro! Estaca no sossego! Bota a cara, vende! O bico, o bico! Bota a cara, desgraça! Bota a cara, alemão. Por que você não desceu na central? Ficou lá de cima, lá, dando tiro na casa de morador. E enquanto isso, os nossos deputados federais baianos e deputados federais do Brasil inteiro em festinha em Brasília. E as facções criminosas tomando conta de todos os estados. Ou a gente endurece essas leis e deixam eles cada vez mais na cadeia, ou então nós é que vamos ficar presos. A realidade é essa, não tem outra. Ou a gente endurece essa legislação, porque a polícia trabalha. O problema é que prende e a justiça solta, muitas vezes porque a legislação é falha também e branda, com muitas brechas. A gente tem que endurecer. Deputado não tem que ficar em festinha, deputado tem que estar trabalhando. Como também meu amigo Lucas Tarantelli trabalha muito, muito pra ajudar o povo. Exatamente, meu querido Ziel. Com certeza, Master meu parceiro. Master Life. Master Life. Ziel, você que tá em casa agora, meu amigo, minha amiga, para tudo. Tá precisando fazer seus implantes dentários, suas próteses. Olha, seu sonhado aparelho ortodôntico. Colocar aquele aparelho dentário aí no seu filho. Fazer um clareamento dentário. Muito complicado hoje, muito caro fazer um tratamento dentário. É caro demais, mas com a Master Life não. Com a Master Life, não só você, mas sua família consegue fazer seu tratamento dentário aí, descontos em consultas médicas, exames de laboratórios, óticas, farmácia, tudo isso com grandes descontos em Minas Gerais, Salvador e Aracaju, Sergipe. Aí você pergunta, Lucas, quanto é o valor do Master Life? Aí eu te falo, R$ 999,00 que a pessoa paga por ano, uma vez só por ano, anual. Agora é o seguinte, ó. Entrando o mês de fevereiro, os 30 primeiros que ligar agora no 3561-5688 ou acionar o WhatsApp 9231-0041, Zé Bueno, só vão pagar R$ 15. Eu falei, é 15. Não por mexe. Mês, hein? O Zé não mexe nem nada. Não 15 por mês! Nada. R$ 15 mensal. Dá 180 por ano, esse valor bota no cartão de crédito e ainda pode parcelar. E 5 dependentes. 5 dependentes. E outra coisa, Zé. Ah, mas eu não vou conseguir fazer o tratamento. A Master Life tem agora um cartão de crédito pré-pago, já com o limite que você ganha, para iniciar seu tratamento. Mande adquirir. O meu, viu? Com certeza, mande vai o chegar. Meu, viu? Com... Mande o já meu. Com limite, viu, Zé? Ela também quer. Vai querer o seu também, vai? O então... povo da Band quer um cartão de crédito pré-pago Master Life. Da Master Life, meu irmão. Então, cartão de crédito da Master Life. Então hein? Venha comigo, olha, Zé. Boa. Pra cartão de crédito da Master Life, Zé. Chegou. Gostei. Até valeu. Eu dou a pirueta, vai. Cartão de crédito Master Life. Isso aí. Até eu dou a pirueta, amigo. Atenção, empreendedores e empreendedoras. A Bahia VIP. Atenção, atenção. Vamos lá, meu filho. A Bahia VIP. Veículos tem a linha de carros utilitários que vai fazer o seu negócio andar. Os utilitários EFA Motors são produzidos aqui no Brasil e tem a melhor relação custo-benefício. Picape EFA V21, motor 1.3, 16 válvulas, ar-condicionado, direção elétrica, vidros elétricos, com bônus de até R$ 3.000 ou emplacamento total grátis. E o melhor, você pode financiar sem entrada. Manda um zap agora para o número 4042-0259 e solicite a simulação e financiamento Bahia VIP. Veículos, atenção, Bahia VIP Veículos, Avenida Barros Reis, no Retiro, aqui em Salvador. Bahia VIP, meu amigo e minha amiga. Agora é o seguinte, mega liquida de verão Bonlar Móveis, liquida tudo para a renovação do estoque. Aproveite as ofertas quentíssimas, hein, que só a Bonlar Móveis tem. Kit Ronipa, Tanate, 8 portas, 100% MDF, apenas R$ 599,90. À vista, em conjunto de mesa,
com 4 cadeiras, tampo de mármore, só R$ 399,90 à vista. Mega liquida de verão Bom Lar Móveis, a loja da família. Compre tudo pelo Zap 719-9107-0207. Bom Lar Móveis, meu amigo e minha amiga. Agora um comunicado. Em acordo com a legislação, a Monobloco está de portas abertas, tomando todos os cuidados sanitários para que você tenha um atendimento com o máximo de segurança possível. Os orçamentos podem ser enviados via Zap e para que você não tenha que sair de casa, a Monobloco também realiza o serviço de leve e trás do seu carro. Basta agendar. E mais, pensando na sua tranquilidade financeira, a Monobloco também te ajuda no financiamento do seu carro, novo ou usado em até 60 meses. Tudo isso sem sair de casa, basta ligar 0800-111-7080, consulte as nossas condições. A Monobloco está de portas abertas, todos os cuidados sanitários para te atender com o máximo de segurança possível. Monobloco, tudo de mecânica, com pneu mais barato da Bahia, Água de Meninos, Lauro de Freitas, Abrantes, 0800-111-7080, Monobloco, meu amigo e minha amiga. E aí eu assino embaixo. Tamo encerrando, mas Brutinho... Oi, papai! Sabe que eu tenho um nojo, mais nojo, principalmente de político que não gosta de trabalhar. Tenho nojo. E essa hipocrisia lá em Brasília, depois aí da eleição de presidente do Senado, presidente da Câmara dos Deputados, isso aí pra mim reflete que a nossa classe política precisa mudar. Mudar. Isso aí, Brutinho... Isso é um soco na boca do trabalhador, né? Não, olha a imagem lá, bicho. Olha lá. Só o garçom de máscara. Só quem trabalha estava de máscara. Os deputados, simplesmente, quando são flagrados, fazem isso aí. Podia terminar o programa hoje sem dar uma borrachada também nesses deputados hipócritas que simplesmente banalizaram a pandemia, mais de 210 mil mortos no Brasil, fazendo isso aí. Deputados federais que não respeitam o isolamento social, que não respeitam o uso de máscara, que falam uma coisa e fazem outra. Deputados federais e estaduais também, baianos que estavam aí nessa festinha em Brasília. O sistema tem que ser bruto para vocês. Vocês têm que ser expurgados, porque vocês são hipócritas. Vocês, deputados, são hipócritas. Vocês mamam do dinheiro público e, ó, olha o que é que vocês fazem. Dizem que são a favor do povo... E querem que o povo se proteja com máscaras e isolamento social. Muitos, inclusive, passando fome por isso. E vocês aí no bem bom, tomando champanhe francês, comendo caviar e dando uma banana pro povo, né? Deputados, vamos respeitar esse país, deputados. Vamos respeitar o povo brasileiro. Para de hipocrisia, deputados. Em Brasília vocês fazem isso, hein? Isso foi o que foi flagrado. Imagina o que é que não é flagrado, né? O sistema é bruto demais. Brutíssimo! Eu devia passar 24 horas dando borrachada em vocês. Brasil, acorda, Brasil! 2022 vem aí! Amanhã eu volto. O sistema é bruto. Tchau!